marcando 7 décadas da produção literária brasileira e 112 anos do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, recebemos hoje ele que é ocupante da cadeira número 23 da Academia Brasileira de Letras, com 18 livros publicados, seu primeiro romance, Um Cão Uivando para a Lua, de 1972, foi considerado pela crítica o livro Revelação. Este ano lança Querida Cidade, previsto para agosto. O Tributo à Literatura recebe Antônio Torres. Por que você demorou tanto, seu cachorro? Pensei que tivesse fugido. Eis aí o pai de sempre. Sentado numa cadeira, logo ao lado da porta, fumando um pensativo cigarro, à espera da chegada do seu último filho. Essa cena eu já tinha visto antes. Ah, quantas vezes! Pai, seu nome é preocupação com os filhos. Por que então se chateia tanto quando se preocupam com ele? No fundo, no fundo, gosto quando me chama de cachorro. É o seu jeito de demonstrar afeto. Tanto quanto acho graça do que ele disse, que pensava que eu tinha fugido. 80 anos. E ainda cheio de verve, de veneno. Bem ao seu estilo, em fogo brando. Calma, que o lobo velho é manso. Que prazer revê-lo, poeta Edson Flávio dos Santos. Uma alegria esse reencontro aqui. Agradeço muito à doutora, professora, doutora, querida amiga Valnice Vial, por esse projeto tão bonito. É que honra, honra muito as nossas letras, a nossa arte. Parabéns ao Mato Grosso, à Universidade do Estado de Mato Grosso, onde eu já estive, lá em Tangará da Serra. Aliás, fui muito bem recebido nessa universidade. Fui estudado nela pelo professor Márcio, né? Ele fez uma tese de doutorado que inclui esse livro que você acabou de ler, O Cachorro e o Lobo, que é o segundo de uma trilogia. Começa com Essa Terra e fecha com o Pelo Fundo da Agulha. Muito obrigado por essa abertura tão emocionante para mim, porque quando eu escrevi, estava longe de ser um homem de 80 anos e era um filho falando com um pai que tinha 80 anos. Estava visitando um pai que tinha acabado de fazer 80 anos. E na imagem daquele filho, aquele pai já era bem velho. Era o velho lobo, e ele, o filho, chamado pelo pai de cachorro. Essa sua leitura aqui me deu uma emoção muito grande de me ver lá atrás. É como se eu estivesse lá atrás me vendo hoje, né, sabe? Eu mesmo, o personagem, o escritor e o personagem, coisa que não é. Eu não sou o personagem, isso aí é um personagem mesmo, mas eu me vi na pele desse personagem agora, do velho, não a do narrador, né, quando eu escrevi, do tempo que eu escrevi. Para Walter Benjamin, a experiência que passa de pessoa a pessoa é a fonte a que recorrem todos os narradores. Pensando assim, muitas histórias e memórias da vida do Antônio Torres permitem que essa vida acabe sendo ficcionalizada. Quando esses elementos acabam vazando para dentro das suas obras, construindo enredos e personagens, como é o caso do Junco, da professora Serafina. Desde os personagens A. e T. de Um Cão Uivando para a Lua, o seu texto literário carrega contornos autobiográficos. A crítica, alguns estudiosos da literatura leem a sua obra por esse viés. Como lidar
com esse limite tênue, onde a vida, os elementos da vida, sejam uma composição e não uma autoficção? Uma pergunta que dá em que pensar, porque eu nunca tinha pensado assim, com essa amplitude com que você, professor, me traz a questão. Desde a minha estreia, que há críticos que apontam para esses traços autobiográficos, no começo isso me deixava preocupado até, né? Ficava assim, puxa, será que eu não sou um autor engenhoso, não sou um autor com muitas fábulas para contar, que tem que centrar na sua própria história? Depois, com o passar do tempo, eu fiquei me dizendo, e a repetição dessas questões, fiquei me dizendo, puxa, é impossível, eu não teria uma vida com tanto material para escrever. Bom, acabei de publicar o meu 12º romance, quer dizer, não tinha tanto material pessoal para render 12 romances. Mas eu sou um escritor naquela escola norte-americana dos escritores, dos autores norte-americanos do século XX. A maioria era muito centrada nas suas próprias vivências. Era dessas vivências que eles traziam o seu material. William Faulkner, por exemplo, era um escritor que dizia que ele tinha um retrato da casa onde ele nasceu e olhava para aquele retrato e fazia a obra dele. Quer dizer, e olha aqui, uma obra gigantesca. Né? Sabe? Eu, Enquanto Agonizo, O Som e a Fúria, tanto Absalom, Absalom, é uma obra poderosíssima. Nós estamos falando de uma obra que deu um prêmio Nobel para um escritor norte-americano, William Faulkner. Se você for ver, o Scott Fitzgerald também contava muita coisa que tinha a ver com a vida dele, como Suave à Noite, tem algo tirado ali da própria mulher dele que foi internada no hospício, morreu no hospício. Todas essas experiências de leitura me fortaleceram. E eu acabo concluindo o seguinte, de fato, eu não acho que a minha experiência pessoal, individual, seja tão rica a ponto de dar tanto romance. Mas eu me filio a uma vertente de romancistas, principalmente, para os quais realidade e ficção se misturam muito. E que tudo que escreve tem um pé no real, tem um pé no vivido, tem um pé, digamos assim, na própria história pessoal, quer dizer, na própria observação. Não é necessariamente autobiografia, porque mesmo aquilo que eu posso ter tido como ponto de partida para uma história, ter sido algo vivido, algo lembrado, algo experimentado, acaba entrando numa espécie de dialética do discurso ficcional que me modifica tudo, já é outra história. E quando eu conto histórias reais, minhas, verdadeiras, em entrevista e tal, de repente aquilo me soa como uma ficção. Quer dizer, poxa, eu não vivi isso, eu inventei isso. Quer dizer, dentro de mim está tudo misturado. Realidade e ficção se misturam muito. Mas o que eu busco mesmo é a fabulação. Eu busco é a fábula. Eu busco é a história que encante o leitor, quer dizer, que tenha uma fantasia em torno dela, que ela se mova, passe pelo o universo da fantasia. E tudo sempre pontuado por uma busca incansável à corrente, à invisível corrente rítmica do texto. Muito bem, muito bem. Certa vez você disse que a sua professora do primário fez uma
oficina literária, fez a sua primeira oficina literária. E por diversas vezes é possível encontrar você dizendo isso, você trazendo essa memória, essas afirmações sobre a importância da escola na sua vida, enquanto aluno. Inclusive, no seu discurso de posse na Academia Brasileira de Letras, você diz, abre aspas, "Um dia, uma boa notícia correu de roça em roça. O lugar acabava de ganhar uma escola. Alguns pais reagiram, alegando que a escola não enchia a barriga de ninguém." Fecha aspas. Antônio, diante do cenário em que vivemos, qual é o papel da escola, qual é o papel do professor nesse momento da história brasileira? O papel de sempre. O professor, a escola, o professor, e a escola não existe sem o professor. Um não existe sem o outro, né? Tudo ligado. A escola e o professor são os formadores do cidadão. São os formadores de tudo, são eles que formam as letras, as artes, o pensamento, dão lugar de fala para o pensamento. São eles, o professor e a escola, elas, né? A professora, a escola, o professor, a escola, eles, ela, que dão razão a tudo. Né? Eu não existiria, não estou aqui nessa entrevista diante de um professor e um poeta, e ficcionista, e prosador também, tem livro de prosa e tudo, se não tivesse um dia ido à escola. Né? E olha, eu vivia num mundo agrário e ágrafo, numa terra longe das terras civilizadas, sem notícias das terras civilizadas. Quer dizer, vivia num... Não sabia nem que mundo, a gente não sabia nem que estado vivia, nem que país vivia, até chegar a professora com suas aulas de moral e cívica para nos fazer recitar poemas à bandeira do Brasil, para com as suas cantorias de hinos patrióticos e leitura em voz alta todo dia de poesia, até chegar uma outra professora chamada Tereza, que já fazia outro papel, a leitura dela era de prosa. Então, essas duas professoras me levaram para a literatura, me levaram, quer dizer, a minha relação com a literatura foi assim de amor à primeira leitura. E quem me fez isso foi uma bendita professora, e depois outra, e depois mais outra, e mais outra, pela vida fora. Então, estou aqui na condição de escritor graças à existência da escola e das professoras e dos professores. Bendito eles sejam e que eles sejam, tenham o lugar que merecem neste país e no mundo. Ainda conversando com essa memória dessa professora que levou, como você disse, o mundo da literatura, que trouxe o mundo da literatura para você, que te transformou, que hoje que o Antônio Torres não seria o Antônio Torres de hoje sem essa imersão, sem esse contato com o mundo da literatura, como seria o mundo sem a literatura? É possível mudar alguma coisa a partir da literatura? Com certeza, o mundo sem a literatura não deixaria de ser um mundo com histórias, mas faltaria quem pusesse isso no papel, faltaria quem eternizasse essas histórias. Porque mesmo que essas histórias fossem contadas e passassem de geração, como também eu fui muito influenciado por isso, pela cultura oral da terra em que eu nasci, que era muito rica, era e é, né? Muito rico. Mas, tendo isso, onde eu fui fortalecido foi na hora que eu descobri a palavra escrita.
Né? A palavra escrita é que eterniza essas histórias, é que deixa, faz um registro dessas histórias, é que as modifica até, melhora essas histórias. Né? Então, não dá para imaginar um mundo sem escrita, um mundo sem literatura. Não dá. Eu acho que seria um regresso ao tempo das cavernas. O PPGEL, através do Tributo à Literatura Brasileira, tem feito uma série de entrevistas com escritores. Fizemos no Mato Grosso, com alguns escritores de Mato Grosso, representantes da literatura mato-grossense. Hoje nós estamos no Rio de Janeiro, no Teatro Municipal, para entrevistar também escritores da literatura brasileira de uma época muito específica, de um contexto muito específico, que escrevem desde a década de 70. Uma geração de escritores que nós estamos trazendo para o debate atual, conversando com esses escritores que estão, nesse momento, também sendo revisitados, né, através das pesquisas, através das leituras, para conversar com esses escritores sobre a literatura hoje. A pergunta que eu quero fazer para você, Antônio Torres, é: qual é o lugar do escritor hoje no mercado editorial do país? Como você vê esse cenário da literatura brasileira? Olha, essa relação entre arte e mercado nunca foi uma coisa muito simples e muito fácil, né? Sempre teve as suas complexidades. O que eu sinto é que a margem de conflito entre uma coisa e outra era menor no passado do que é hoje, né? Até pela crise que o mundo atravessa, pelas questões aí da economia. Quer dizer, essa relação ficou um pouco mais complicada. Porém, eu acho que não é fácil. Não é fácil escrever, não é fácil publicar, não é fácil ser lido. Mas, de repente, aparece o editor, você consegue terminar o seu livro, você consegue escrever, consegue dar forma às suas ideias, consegue passar isso para o papel, consegue quem publique, consegue quem critique, quem leia, e o círculo vai se fechando. Né? É possível que isso não aconteça de uma maneira para todos. Quer dizer, nós não vivemos num mundo necessariamente justo. Vamos dizer que há uma escritora, minha amiga aqui de Petrópolis, onde eu moro, e moro aqui no Rio de Janeiro, Andréa Pachaca, ela tem um título que virou best-seller, que é A Vida Não É Justa. Né? E se encaixa tudo, essa vida não ser justa se encaixa a tudo. Porém, eu acho que se fosse fácil, que graça teria também? Quer dizer, a vida da gente é esse enfrentamento, essa coisa de lutar pela superação das coisas. Honestamente, eu cheguei já ao meu 18º livro, sendo 12 romances, um livro de contos, que, aliás, é o único livro de contos que eu tenho, tem 3 contos, é o Meninos Eu Conto, e já está na 13ª edição, é um livro assim que é um fenômeno para mim, até, de circulação, é muito lido nas escolas, esse livro. Mas eu devo dizer o seguinte, enfrentei dificuldades como todo mundo, mas não acho que seja inviável ser escritor hoje. Ao contrário, eu acho que há até uma proliferação de editoras pequenas e médias, com uma qualidade editorial muito grande. Veja o seu livro mesmo, eu acabei de ver o seu livro, numa editora regional, mas com uma qualidade muito boa. Você pega o livro, é atraente, é bom de ler, e isso está crescendo no Brasil inteiro. Eu vejo, por exemplo, na minha terra, na Bahia, eu vejo em Pernambuco, vejo em vários outros estados. São Paulo, tem muito editor até do interior de São Paulo, muito,
muito boas, né? Há sempre uma questão aí que eu acho que o autor tem que ter um pouco de sorte. O Jorge Amado uma vez me falou isso. O autor tem que ter sorte. Ele achava que eu tinha tido sorte de ter aparecido com um primeiro romance que chamou a atenção. É Um Cão Voando para a Lua. Chamou a atenção, eu não conhecia ninguém, eu entrei na literatura. Eu quero dizer isso aqui para os novos autores, para não pensar que autor já nasce em berço de ouro, não é nada disso. É difícil do começo até quando morre. E Jorge Amado me falava isso, que eu apareci com o livro certo na hora certa, chamado Um Cão Voando para a Lua, porque foi publicado por uma pequena editora aqui do Rio, chamada Gernasa, e o livro vendeu muito, virou best-seller e foi tido pela crítica como a revelação do ano. E aí pronto, facilitou muito a minha vida daí para frente. Porque o próximo livro saiu por uma editora grande que me telefonaram me chamando para ir lá. Quer dizer, foi o resultado dessa sorte de aparecer com um livro que caiu nas mãos certas, na hora certa e tal, e isso foi andando. É assim esse processo. O sujeito pode viver a vida toda escrevendo e não acontecer nada, e depois, mais tarde, alguém descobre, pronto, vira um sucesso póstumo. Né? Eu tenho um amigo pernambucano que mora em São Paulo, quer dizer, Aloysio Falcão, foi jornalista, compositor, fez muita música com Carlinhos Vergueiro, e escritor, e publicou agora em Recife, por uma editora de Recife, chamada CEP, uma editora muito boa, um livro com um título sensacional, chama Memorial de Grandes Ausências. Ele trata de todos os casos de escritores e grandes artistas que em vida não tiveram reconhecimento e que foram ter esse reconhecimento depois que morreram, muitos anos depois. E aí entra o Lima Barreto, entra Augusto dos Anjos, o poeta Augusto dos Anjos, entra Van Gogh, entra, sabe, gente desse tipo. Van Gogh em vida não viu dinheiro nenhum dos seus quadros. Hoje, um quadro dele vale milhões. Né? É uma coisa assim fantástica. Acontece isso. Mas, claro, o ideal é que cada um de nós tenha a sua recompensa em vida. Né? Como cantava o Nelson Cavaquinho num samba memorável, por favor, de grandes ausências, num samba memorável, quem quiser fazer por mim, que faça agora. Eu acho que é isso que todo autor espera, que se faça agora o tal do mercado, esse Deus, né, tão poderoso, chamado mercado, que faça por cada um de nós agora, enquanto estamos aqui, para ter o prazer de viver de isso, celebrar. Né, de celebrar isso. Né? Conviver com essa notoriedade. Com esse acolhimento, pelo menos, né? Esse acolhimento é importante. Algum elemento nos seus livros, Antônio, que chama atenção não só para os olhos, mas para os ouvidos. Você acabou de trazer essa memória, que eu vejo que você é muito musical. Você tá em trechos de canções, né? E essa relação sua com a música? Ela vem antes do Antônio Torres, escritor, ou ela é inspiração? O que a música representa na sua obra, na sua literatura? Como que ela acontece? Porque ela atravessa a sua obra. Olha, professor Edson Flávio, a música me trouxe o romance. Na minha infância, naquele mundo rural, nos reuníamos muito em torno de um pé de um fogão, com medo da noite, né? Dos fantasmas da noite, e vinha uma vizinha com uma viola e ficava tocando, cantando os romances.
romances que eram chamados de rimãs, porque era o romance com rima, ou seja, era o bom e velho ABC da literatura do cordel, que ia passando de geração para geração, né? A chegada do Lampião ao Inferno, a história de Cancão de Fogo, e por aí vai, todas essas histórias do imaginário popular, e que me chegavam cantadas. Aquela vizinha decorava essas histórias e as cantava. Isso me marcou muito. Assim também como as missas na igreja, quando eram cantadas, aquilo me marcava muito, né? Acompanhado por um órgão. Depois, os músicos do lugar, quando se reuniam para tocar, eu ficava na janela assistindo aos ensaios deles. Aquilo me elevava muito. E daí chegou o bolero, chegou Luiz Gonzaga, o Rei do Baião, chegou o Samba Canção, chegou o Samba Carioca, chegou o alto-falante, depois o rádio, e a música ia chegando, o Brasil ia me chegando, né? Até descobrir o jazz, né? Aí pronto. Aí eu me senti no meu elemento com o jazz. E aí, através do jazz, é que eu fiquei nessa viagem em busca do ritmo do texto, né? Então, que passa pelo piano Tom Jobim, até Moza, né? Vai daquele mundo da sanfona, dos forrós, dos bailes, da cantoria, dos desafios dos poetas, dos cegos cantadores de feira. Tudo isso eu carrego desde mim. E eu cheguei à conclusão que eu me tornei romancista por uma questão muito simples. Falta de capacidade, pela incapacidade total de escrever um poema e tocar um instrumento. Quando Caetano Veloso cantou Como é Bom Poder Tocar um Instrumento, eu digo, esse cara acaba de me matar. Ele me matou completamente. Então, eu vou para o meu modesto teclado, antes era de uma máquina de escrever, hoje é de um computador, tentando fazer dele tirar dele um som imaginário, por falar em música, né? Assim como a literatura e a história, e o jornalismo e a literatura, sempre ofereceram-se mutuamente, um para o outro. Quando estamos diante de uma obra literária, muitas vezes podemos reconhecer essa obra como um documento histórico ou uma obra com um olhar jornalístico. Mas estamos diante de uma obra literária, e que é literatura. Esse ofertório temático vivencial deixa marcas não só nas personagens, mas também na escrita do autor. Quando o jornalista Antônio Torres está mais latente nessa produção, nessa sua produção literária? Poxa, o senhor faz perguntas difíceis, né? Eu diria o seguinte. Eu não venho dos cursos de letras, o que me faz falta. Eu sinto que isso me faz falta. Mas procurei preencher esse buraco através da experiência prática. Porque eu fui para o jornalismo muito jovem, esperando fazer do jornal uma escola da escrita. Que ali, com aquele compromisso de escrever diariamente, eu achava que eu ia acabar chegando à literatura. Depois, no jornal, em São Paulo, eu passei para a publicidade, que foi outro. Também eu me seduzia e buscar na publicidade outro ensinamento de escrita, outra técnica de escrita. E essas duas coisas me ajudaram muito. Porque, primeiro, o jornalismo me ensinou a ver o mundo.
E a publicidade me ensinou a contar isso rapidinho, contar isso bem rápido. Então, é dessa... E a própria experiência com o jornalismo, a experiência diária, leva você a um olhar muito atento para a vida de um modo geral, quer dizer, para os acontecimentos, o que está por trás dos acontecimentos. Já a publicidade me levou mais para a técnica, né? Como contar isso com mais agilidade, como contar isso com mais poder de síntese, por exemplo. Foi uma combinação aí que, no caso, deu certo. Agora, tudo que eu toco, eu tento trazer isso para a literatura. Tudo só vai ter importância para mim mesmo se aquilo tiver algum real significado literário. Se não tiver, já o meu interesse passa a ser menor, né? Então, essa busca incansável, como num título do saudoso Plínio Marcos, o grande dramaturgo paulista, ele tem um título que me acompanha muito, que é A Longa Jornada de um Imbecil até o Entendimento. Quando eu começo a escrever, eu me sinto esse imbecil entrando nessa longa jornada em busca desse entendimento. E se consigo realizar o texto que eu busco, aí sim cheguei a um entendimento e me sinto muito menos imbecil do que antes. Engraçado. Antônio Torres, Dom Pedro Casaldáliga, ele disse que a poesia é a palavra emocionada. E eu quero dizer, estender isso para a literatura. A literatura é essa palavra emocionada. E tem um trecho específico do Cachorro e o Lobo que me emocionou muito, porque me lembra a minha história com meu pai. Meu pai foi um homem que não teve os estudos completos, mas nunca se furtou de oferecer isso para os seus filhos. Então vou ler um trecho que me fez lembrar exatamente essa relação minha com meu pai. Claro, Totoninho, estou velho, mas não sou burro. Se fosse, não seria o pai de um filho tão sabido. Aliás, quando você era menino, eu admirava o seu gosto pelos livros e pela sua amizade com pessoas inteligentes. O mestre fogueteiro, o escrivão, a professora Tereza, que não se cansava de perguntar por você até morrer. Você sempre foi muito inteligente. No contexto hoje, Antônio Torres, onde o papel da família é tão importante nesse processo de educação, nesse processo da formação do ser humano, o que, que o Totoninho falaria hoje para esse pai? Diria, muito obrigado, pai. Muito obrigado por ser o pai que foi, dentro das suas limitações e tudo, mas que teve esse filho e conseguiu fazer o que fez, né? Quer dizer, ele só podia ter um gesto de gratidão, né, pelo pai. Aliás, esse livro causou... Saiu uma matéria no Estado de São Paulo misturando o autor e personagem, né? Dizendo assim, em O Cachorro Lobo, Antônio Torres faz as pazes com o passado. Isso é uma matéria de página inteira, né? Quer dizer, como se fosse uma coisa só, o autor e o personagem. E aconteceu uma coisa muito curiosa com esse Cachorro Lobo.
Eu estava fazendo psicanálise quando eu escrevi, comecei a escrevê-lo. Já estava há 4 anos fazendo análise. E aí, um dia, me deu na veneta de levar acabei o primeiro capítulo e levei para analista. E disse para ela se ela leria aquele capítulo. Ela disse que sim. Na sessão seguinte, no dia, não imediatamente, foi no dia seguinte mesmo. Ela leu na primeira noite, ela me devolveu e disse assim: o seu texto mais bonito, o texto mais bonito que você já escreveu. Ela me fez ali uma confissão que eu não imaginava, que ela já tinha lido outras coisas minhas. Porque a relação era a relação de analisando para analista, não tinha nada pessoal, né? E aí foi curioso, porque eu disse a ela: ah, é? Então eu vou deixar a análise. E ela disse: vamos fazer mais umas 4 sessões para arredondar aqui. Pois, e sim, você está liberado. E aconteceu uma coisa curiosíssima. Quando eu saí da análise, eu não consegui continuar o livro. Ele não andava, não andava, não andava. Até ir a Portugal, no júri do Prêmio Camões, que saiu para o José Saramago. Estavam 3 brasileiros nesse júri. Era o Afonso Romano de Santana, à época presidente da Biblioteca Nacional, onde estamos agora, dessa biblioteca. O Márcio Souza, que dirigia o Departamento do Livro dessa biblioteca, o grande, querido romancista Márcio Souza, lá da Amazônia, lá de Manaus, e eu. Lá em Portugal, chegaram as câmeras para cima da gente para saber por que Saramago. E eu respondi uma coisa que o próprio Márcio me disse que a televisão deu em destaque, fechando o Jornal da Noite. Eu disse, porque talvez o que esse velho mundo esteja precisando é de um contador, de um bom contador de boas e velhas histórias. E o Saramago preenche isso. Trouxe. Dali eu fui para Roma, para o lançamento lá da tradução italiana do meu livro Essa Terra, do qual Cachorro Lobo é uma sequência. E lá fui levado à Universidade de Roma, La Sapienza, para fazer uma conferência. E eu contei isso na conferência, que eu, em Portugal, tinha acabado de participar do júri que deu o prêmio para o Saramago e que chegou à televisão para perguntar. E eu tive essa resposta. No final, o professor que me levou, né, o Ettore Finazzi Agró, me lembro muito bem dele, me convidou para o almoço com mais outra professora. E ele disse assim para mim: você falou uma coisa muito interessante. Essa história do que o mundo está precisando de uma boa e velha história bem contada. Eu disse para ele: é porque também isso me traz a lembrança de uma coisa que disse o Ferreira Goulart. O nosso Ferreira Goulart, o saudoso Ferreira Goulart. Que as vanguardas já haviam batido no teto. Eu também fui muito seduzido pelas vanguardas, passei por elas. Tenho cá meu lado experimental, tenho cá meu lado de busca das experimentações, sobretudo no meu segundo romance, Os Homens dos Pés Redondos. O próprio Essa Terra também é um ir e vir dessa história. As vanguardas me marcaram muito, mas chega uma hora que nada supera uma boa e velha história bem contada. E é impressionante
quando eu voltei de lá, eu recomecei o livro exatamente assim. No capítulo 5º capítulo. Quando este mundo era povoado por contadores de histórias, um galo cantando fora de hora já era o começo de um romance. Travessão de amor. Aí pronto, o romance se fez. A partir dessas confabulações, lá longe, no outro lado do Atlântico, desse professor vir me dizer que aquilo era uma coisa que eu tinha tocado num ponto importante. E aí o romance se fez, está aí, gerou o outro, que é o Pelo Fundo da Agulha. E desculpe se não compreendei demais a história, mas romancista é assim. É uma história dentro de uma história dentro de uma história. O Tributo à Literatura de hoje esteve então com o exímio contador de histórias, Antônio Torres. Muito obrigado, foi um prazer imenso estar aqui no Rio de Janeiro, te conhecendo pessoalmente, sentindo essa energia, esse carisma, e dizer que eu estou muito feliz. O programa em pós-graduação, Estudos Literários, o PPGEL, a Universidade do Estado de Mato Grosso, a UNEMAT, te abraça nessa entrevista e agradece por você ser esse escritor incrível e ser essa pessoa maravilhosa que nos brinda nessa entrevista de hoje. Obrigado. Eu que digo. Digo como na minha terra, na minha infância, muito Deus lhes pague por ter esse projeto, por ter esse ânimo, esse olhar tão forte, tão abençoado para a literatura brasileira. Muito obrigado. Muito obrigado e até a próxima.